com você. Eu vejo pelos e-mails, assim, eles tratam você realmente como um semideus. É, eu acho assim, que você tem que perguntar, você tem que transferir essa pergunta para eles. Porque o meu comportamento foi o mesmo no Curitiba, no Cruzeiro, no Palmeiras e lá. O único lugar que eu tive um comportamento diferente foi no Flamengo, até porque foi um espaço muito curto de tempo. E hoje, parado de jogar já o Parei em 14, dezembro desse ano, faz 5 anos, eu olho para trás e eu vejo que é impossível de dissociar a minha passagem nesses clubes. Sem falar do meu nome, em algum momento eu tive participações importantes no Curitiba, no Cruzeiro, no Palmeiras e lá também. A lá é maior, é menor, eu costumo dizer que é diferente por eles, pela forma como eles se posicionam, pela forma como eles torcem, pela forma como eles olham o Fenerbahçe. Aí eles são mais Fenerbahçe do que um Palmeiras é palmeirense? Não sei te dizer. Porque ninguém consegue medir um amor, né, de uma pessoa para outra, de uma pessoa para um clube. O que eu posso dizer é que é diferente. Eu vi situações na Turquia que eu jamais veria no Brasil. Vou te dar um exemplo. A gente ganhava um clássico fora de casa, vinha com um ônibus para o centro de treinamento para cada um pegar o seu carro e seguir para suas casas. No Brasil a gente também faz isso. Eu joguei alguns jogos no Morumbi, ganhava o clássico do Morumbi de São Paulo ou do Corinthians, voltava para o centro de treinamento do Palmeiras, pegava meu carro e ia para casa. Ao voltar de um Galatasaray Fenerbahçe, um Beşiktaş e Fenerbahçe, o centro de treinamento estava lotado. Então, por exemplo, nós ganhamos o Beşiktaş uma vez de 1-0 no campo do Beşiktaş, um gol do Matea Kesman. Quando a gente voltou, enquanto o Matea não se posicionava com o torcedor, não falava com o torcedor não abria para que o ônibus passasse. Era uma festa, era um campeonato à parte. E no meio disso, é aí que me chama a atenção, no meio disso tinham mulheres vestidas de noiva, tinham o rapaz que era o noivo, que ou tinha casado ou casaria com aquela moça. Eu vi casais brindando com champanhe no meio da torcida, no meio de uma multidão. No Brasil, jamais vi isso. Eu, por exemplo, se eu for num dentista numa segunda-feira de manhã, um médico, e eu encontro uma senhora de 70, 80 anos, dificilmente ela vai estar discutindo futebol. E na Turquia eu via as senhoras discutindo futebol. Existem, sei lá, mais de 10 jornais falando de futebol. Existe uma centralização em cima de Fenerbahçe, Galatasaray e Beşiktaş, coisa que no Brasil é diferente. Por exemplo, se você vai a Porto Alegre, onde tem Grêmio e Inter, não se fala do Corinthians e do Palmeiras. Se você vai na Bahia, pode até falar de times cariocas e time paulista, mas o foco é em cima de Bahia e Vitória. E na Turquia, você vai para uma cidade que não seja Istambul, que é fora do ambiente deles, eles vão falar em Fenerbahçe, em Galatasaray, eles vão falar em Beşiktaş. Eu fiz final de Supercopa em Colônia, na Alemanha. Então, é diferente do que nós temos aqui. Né? Esse ano, no próximo ano, não sei o certo, vai começar a Libertadores de jogo único. É uma curiosidade imensa que eu tenho. Imagine um jogo único em Cochabamba, a Boca Juniors versus Flamengo. Qual argentino que vai, qual brasileiro que vai. Eu ainda dei a Bolívia, que ainda é perto. Imagina se vai jogar lá em cima, no Merconorte, lá no, sei lá, em Medellín, na Colômbia. Então, assim, com os turcos acontecem umas situações diferentes das que acontecem aqui. Aí seria injusto da minha parte dizer que lá é maior, aqui é menor, porque eu, sinceramente, eu não tenho como medir. Agora, relacionado a mim, eu sou super grato ao palmeirense, eu sou super grato ao cruzeirense, ao próprio flamenguista, que mesmo não tendo jogado nada lá, eles me tratam super bem. Minha relação com Curitiba é um pouco diferente, porque eu sou da casa e eu tenho uma participação muito mais profunda dentro do clube. E também sou super grato ao torcedor turco, né? Que aí extrapola o Fenerbahçe, porque não é somente a torcida do Fenerbahçe, né? As outras também me trataram e trataram a minha família sempre muito bem. Aquilo que eu tinha que falar também, eles sempre pedem para perguntar isso, se você gostaria de voltar para a Turquia, se você sente saudade, você gostaria de trabalhar lá.
Sinto muita saudade. Muita. Só que a vida muda, né? Eu, por exemplo, quando eu sou mandado embora, eu sou mandado embora de surpresa, a ideia minha e da minha esposa na época era seguir, né? Era seguir, minha mulher falava em comprar casa, minha mulher imaginava que a gente pudesse sentar com o Fenerbahçe e renovar contrato. Então, quando eu sou mandado embora, não é um jogador que mandado embora, é uma família toda e não é algo que você planeja. Na verdade, me puxaram com raiz e tudo e me puseram de lado. E quando me puseram de lado, o que eu faço? Eu volto pro Brasil e tento organizar minha vida. Então sou eu, minha mulher, são três filhos, cada um numa idade diferente, cada um fazendo as suas coisas. Então assim, hoje em dia, por exemplo, eu tenho uma filha de 15, eu tenho uma outra que vai fazer 13, eu tenho um menino de 9, eu tenho meu trabalho aqui na televisão, tenho as coisas que eu faço. Eu tenho saudades? É óbvio que eu tenho saudades. Eu vivi muito bem, era muito bem tratado, tinha uma vida maravilhosa. Posso voltar um dia? De repente, posso. Posso, se eu tiver uma função para fazer, posso. Mas nunca ninguém me convidou, nunca tive um convite feito de maneira oficial. Hoje, por exemplo, você pode ser treinador? Não posso, ainda estou me preparando para ser treinador. Mas no futuro, num lugar onde eu me sinto bem, num lugar onde as pessoas me tratam bem, se existir a possibilidade, por que não? Agora não é um futuro próximo devido a tudo isso que eu acabei de citar. Tá difícil escolher uma dentro de 8 anos, né? Mas tiveram momentos marcantes. Por exemplo, Fenerbahçe CSKA foi importantíssimo, porque é uma partida histórica, a gente precisava ganhar em casa. O Fenerbahçe não tinha nunca passado na chave de grupos da Champions. E naquela noite dependia de uma vitória simples para passar. Passamos. E uma noite que são lembranças boas, porque eu tive uma participação muito boa. A gente sai, inicia um 0-1, eu consigo empatar, na jogada seguinte eu construo toda a jogada que o Urboral, ponto esquerdo, acaba concluindo. Essa é uma noite importante, mas eu, por exemplo, eu tive a felicidade de fazer 3 gols em menos de 10 minutos no campo do Beşiktaş, no ano em que a gente foi campeão em 2011. No mesmo ano a gente sai perdendo pro Galatasaray, e vira 2-1, eu dou passe pro primeiro gol e faço o gol da vitória no minuto 42, 43, segundo tempo. Mas assim, essas são as que vêm, mas se eu começar a puxar pela memória, vem muito jogo, porque são mais de 300 jogos. E tem as coisas boas, as coisas ruins, como normalmente acontece em futebol. É especial pelo seguinte, era o primeiro clássico no estádio novo, no que eles chamam de TT Arena. O torcedor do Galatasaray fez uma festa lindíssima para tentar entrar no Guinness como o recorde de maior decibel. Parece que eles conseguiram. E eu brinco com essa história com os meus amigos, porque o barulho era insuportável no aquecimento, que era a hora que o Guinness estava trabalhando para ser atingido. Então a gente está aquecendo com um barulho assim assustador. E quando eu faço o gol, é como a televisão apagando, um silêncio. Você ouve lá no fundinho a torcida do Fenerbahçe comemorando, mas era pouca gente lá no alto do estádio. Isso era segundo turno de um turno que a gente virou em quarto. Meu Deus, quando o Galatasaray subiu aquela explosão da torcida. Não, nesses dois jogos. São o jogo do CSKA. Que é um jogo, nós estamos perdendo 1-0, naquele momento a gente está desclassificado, sobra uma bola para mim que eu controlo, e normalmente em jogadas assim eu direcionaria, acharia algum companheiro. E quando a bola viaja aqui, eu percebo que o rebote vem, eu balanço a cabeça para ver se tem alguém do lado, eu vou controlar e vou chutar. E acerto um chute que, como diriam os radialistas da antiga, de rara felicidade, vai lá num lugar onde dificilmente qualquer goleiro chegaria. Esse seria um gol, e esse gol que eu acabei de citar do Galatasaray, por tudo aquilo que representava. O jogo em si já representa, mas tudo aquilo que representava esse jogo tem batido na trave aí nas últimas temporadas. Acredito que esse ano vença.
É, falar do Fenerbahçe eu não me sinto à vontade porque eu tô longe, né? Eu vejo só como torcedor. Se você me pedir 15 jogadores, talvez eu não consiga lembrar o nome de 15 jogadores porque eu tô à distância. Eu acompanho os scores, a classificação. É, tive lá agora um mês atrás, conversei com as pessoas, vi um jogo do Fenerbahçe, realmente o time não se encontra. O jogo que eu vi, você vê que tem bons jogadores, mas jogadores sem confiança devido ao momento ruim, né? Então eu acredito que iniciou ruim, né? Não sei que tipo de planejamento fizeram, mas é óbvio e fica claro que as coisas não funcionaram. É, talvez seja a pior campanha da história do clube. E eu acredito que tenha muito a ver com a passagem de bastão, né? O ex-presidente comandou o clube de 97 até 17, se não estou enganado, são 20 anos. Veio um novo comando, que é o atual presidente, então o atual presidente ainda está reconhecendo o clube, está buscando ver onde estão os buracos. Às vezes você acha que o buraco é pequeno, às vezes o buraco é maior. Mas acredito que eles vão fazer como eles estão fazendo, né? De busca de recuperação. Desse ano de permanência, para não vai passar susto, mas que não caia para a segunda divisão, para que a partir da janela do verão europeu possa fazer um novo time e uma campanha diferente no próximo ano. Mas se eu não estou enganado, o Moussa Sow, que era um atacante senegalês, nosso time fez 1-0 e eu fiz 2-0. Nós tínhamos 2-0 e o Galatasaray acaba empatando e depois nos assusta mesmo, o Baros teve a chance de fazer o 3-2. Era o que eu disse ao longo da entrevista, né? O treinador, em vários momentos, ele imaginava a equipe sem mim. E o meu sentimento era o sentimento de não poder ajudar, né? Porque a partir do momento que você está fora do campo, só te resta torcer. Então, quando eu era substituído, eu ia para fora do campo, torcia pelo melhor de quem estava dentro e ficava com aquela coisa de você estar com as mãos amarradas, né? Porque eu sempre respeitava a hierarquia do treinador, né? Discordava várias vezes, o que é totalmente normal. E nesse dia, estava ali fora, né? Sofrendo, né? Torcendo para que aquela bola não entrasse, como acabou não entrando. E com o sentimento de que se eu estivesse dentro do campo as coisas poderiam ser diferentes. Entenda, diferente, não quer dizer que seriam melhores, eu poderia estar no campo e nós estávamos perdendo, né? Mas assim, sempre que eu era substituído, era um sentimento de que, para minha parte, acaba aqui e vamos para o lado de fora torcer para que quem está dentro do campo tenha a oportunidade e faça as coisas da melhor maneira possível. O Raj, para mim, é uma referência de infância, né? Sempre. Engraçado que eles sempre perguntavam quem era melhor, eu ou ele, e é algo que realmente é algo que eu não faço, não é uma coisa que eu curta muito. Eles tinham mandado essa pergunta aqui pra mim, eu falei, eu não vou fazer, porque ninguém gosta de responder isso. É, mas assim, eu, por exemplo, o Raj, quando o Raj se torna o Raj conhecido na Copa dos Estados Unidos, em 94, eu era um menino em Curitiba e eu tinha como uma referência. Tá acontecendo. Faz 42 em setembro. Então, assim, em 94 eu tinha 16 anos, né? E acompanhava, torcendo pelo Brasil, a Romênia fazendo uma Copa maravilhosa, o Raj jogando muito bem. E lá existia isso, quem joga mais, o Raj ou o Alex. E eu sempre dei risada, porque eu acho que comparação de épocas é muito difícil. E quando você compara individualmente, você tem que comparar o que o cara fez individualmente, né? Porque uma vez me falaram assim, o Raj jogou muito mais que o Alex porque jogou no Barcelona, jogou no Real Madrid. Eu falei, então ele jogou mais que o Zico. Era até canhoto, trabalhava de 10, fazia vários gols. Era um jogador que na minha adolescência, ali, final de adolescência, já começando a entrar na equipe principal do Curitiba, eu acompanhava, via, gostava muito da maneira como ele jogava. E depois eu entendia, porque ele fez jogos maravilhosos, teve títulos maravilhosos com o time do Galatasaray, mas é um cara que eu sempre admirei e continuo admirando, porque realmente era, na minha adolescência ali pra frente, foi um dos grandes nomes da posição.